Salve, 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 amantes da gameplay, como estão vocês? Estamos de volta a mais um Star Wars Jedi Fallen Order. E agora a gente vai continuar exatamente do ponto que a gente parou, que a gente estava aqui para conseguir o nosso cristal. E vamos interagir aqui. Opa, opa, para mudar de cor. Ah, eu posso escolher a cor do cristal. Interessante. Laranja. Ele vai usar o cristal quebrado mesmo. Será que vai funcionar? Ele vai usar a força. Eita. Agora sim. Reforjado. Série presenteou o Cal com o cabo de seu sabre de luz, mesmo tendo vendido seu cristal Kyber para pegar as dívidas de Grease tempos atrás. Dentro da caverna, Cal seguiu o chamado de seu cristal através de uma rachadura na parede, mas o chão sob Cal e BD se partiu e arremessou com algas geladas. BD salvou Cal bem a tempo, mas o cristal se partiu em dois e acionou uma gravação de Cordava, revelando que BD sacrificou suas memórias para armazenar registros vitais à missão de Cal. Cal combinou os cabos de Sera e Jaro, criando um sabre de luz com a lâmina única, dupla e ainda capaz de dirigir. Posso personalizar um sabre de luz aqui. Agora eu acho um bom momento para personalizar, né? Cor laranja, né? Que foi a laranja que eu escolhi. Emissor. Então eu gosto daquele ali. Gostei desse aqui, hein? Interruptor. Esse, né? É o Magos, né? Vou colocar todos os magos. Esse retrô é interessante, hein? Esse vermelho também é top. Deixa eu deixar o... Qual dos dois, hein? Deixa esse aqui vai destacar mais. Olha aí. Top, top, top. Ó. Olha. Aqui que eu tenho que vir. Não vai ter nada mais pra cá, não, né? Dá só uma olhadinha, né? Aí, ó. Um minutinho.
Atenção, Padawan. Você não escolhe o cristal. Ele te escolhe. Tá vendo? Você não escolhe o cristal. Ele te escolhe. O que temos aqui? Ah, tá. Eita. Só descansar, porque eu não tenho ponto de habilidade suficiente para o que eu quero. Ó. Ah, agora ele pode pegar um. Mude para o sábio de luz de uma lâmina única. Realize um ataque da força com o sabre dividido. Ah. Alvo avistado. Convertido ao alvo. Execute o invasor. Acerto direto. Eu vou liderar essa perseguição. Só preciso de uma unidade aliada abatida. Nossa, ele tá muito forte. Pega ele! Sua vez! Olho nele! Pode ser uma cilada! Só o super abatido! Ele foi atingido! Mata ele! Isso! Peguei ele! Alvo em movimento. Vamos levar essa luta até o inimigo. Execute o invasor. Convergir no alvo. Para ele. Agora eu tô bem forte, hein? Hostil, acima! Você não vai escapar! Vamos vencer fácil. Ele é um dos nossos. Eu não consigo acompanhar ele. Espera aí, eu cuido disso. Rápido, acaba com ele. Pega, pega o Jedi! Avança! Não vai vencer a gente. Você não vai sair daqui com vida. Acho que você é com vida. Preciso de ajuda. Agora eu tô me sentindo bem mais forte. Eles estão rasgando o planeta ao meio. Eles não estavam atrás de nós. BD, a gente tem que passar por aqui. Eita! Peraí que eu tô só aumentando o volume aqui pra mim. Vamos lá. Partida é rendição. Oposição superficial. Esquiva detectada. Inútil. Sensores falhando. Que legal, ele tá no lado agora. Seu fim está próximo. Quando ele fica fraco, eu consigo dominar ele. Focando o adversário. Alvo evadindo. Solicitando manutenção.
Inútil. Alvo atingido. Acerto crítico. Iniciando supressão. Não sei qual que é o meu aqui. Ainda resistindo? Insensato. Golpe positivo. Vai se arrepender disso. Soco ascendente. Preciso matar eles? Acho que não. Eles são do meu lado agora. Melhor se apressar. Espere, temos que dar o fora daqui. Eles tomaram Ilum. Você está bem? Não, eles se viram. E isso não é tudo. Eles estão deixa eles vivos à toa. Capitão, preparar decolagem. Vê se tem alguma coisa pra ali, né? Pode ser que tem. Alguma coisa pra pegar aqui. Tá vendo? Tem alguma coisa aqui sim. Vai, amigão. Sai daí, amigão. Eita! Isso não é possível. Ei, BD! Inútil. Eita! Adversário abandonando o confronto. Foi aqui que eu vi, não é? Aqui só, só um atalho. Parece que eu fiz merda aqui agora. Eu não consigo pular, não. Aí, ó. Tá vendo? Objetivo adicionado no mapa. Ok. Chegando! Vai atirar? Vem pra cá! Ele tá desviando rápido! Não para! Seguirei eu agora, Jedi. Só tenta me acertar. É mais um. Ok, se aparecer o objetivo aqui, eu tenho que olhar, né? Eu vim de lá. Ah, não tem muito mistério aqui, né? Eita, de onde que veio esse tiro? Ó, lá de cima. Atrás dele, agora! Boa, de novo! Ele se arrasta! Vou te pegar! Ele não pode ser tão rápido! Quase pegamos ele! Não é cua! Abaixa a cabeça aí! Agora! Surrar ele. Ele continua escapando. Olha de pesa. Ah.
Eu consigo devolver? Não consegui, não. Joga um aí, BD. Será que eu não consegui, hein? Série. Lembro do encanto dessas cavernas. Não vi a hora de completar meu treinamento e virar um cavaleiro Jedi. Nada disso existe mais. A ordem se foi, mas o sonho que ela representava ainda vive em nós, Cal. Nós podemos reerguê-la se acharmos o holocron do Cordova. Complicado porque as duas era pra ser mais forte junto, né? Não sabe de duas grandão, mas só que não é tão efetivo assim. Vai devagar, esse serviço de guarda vai ser longo. Não, vou ter que. Eu gosto do serviço de guarda. Avistei! Claro! Acertei de novo! Vamos pegar ele! Cuidado com ele! Vem pra cá. Estamos sem unidades de alcance. Ele continua escapando. Nunca achei que eu ia ser o último de pé. Jedi acima. Pra trás, eu cuido disso. Acerta ele logo. Ele bloqueia rápido. Joga aqui, depressa! Pega o Jedi! Acerta ele! Preciso recarregar. Eu peguei ele!
Só você? Consegui jogar o cara que tava... Eita. Atrás do Jedi. Eu peguei. Ele não você. Para. Você é rápido. Nossa senhora. Composição superficial. Ataca o inimigo. Incompetente. Não deixe ele escapar. Porra. Ei, BD. A primeira opção agora aqui é não lutar com esses caras. Você tá aí rápido. Você está acionando os canais imperiais. Eles vão mandar tudo o que tem contra você. Você e o Gris estão seguros? Escondidos, mas a tempestade vai passar. Vamos ficar sem cobertura em breve. Se vocês disfarçarem o sinal da mãe. O BD ele vira tipo a lanterna, né? No escuro. E aonde a gente mira, ele. Eu hackeei a criptografia. Vou embaralhar as transmissões, mas não demora para restaurarem. Com sorte, nos dará algum tempo. Valeu. Tem Stormtroopers para todo lado. Ilum era nosso, Cal. São dois pontos. Quero mais. Não deixe que esqueçam disso. Fogo! Sem importância. Eu vou recuar! Derrubada iniciada. Integridade comprometida. Eu já cheguei a acertar ele? Eu sei que eu dou conta! Vambora. Eu consigo desmontar o meu blaster e tá vendo alguma coisa? Ele está fugindo! Eu preciso de ajuda para te matar! Eles atravessaram e chamaram reforços. Todos os destroyers estelares do setor estão vindo. Se eles chegarem antes de você... Não viemos aqui para sermos capturados. Já tô chegando. Vamos lá, né? Será que vai valer a pena? Também que vai ser bem rápido. Olhar ali dentro? Nunca duvidei de você. Companheiro. Ah.
Espere, temos companhia. Fala pro Gris fechar amantes. O quê? Eita. Um império na sua cola? Você ficou maluco, moleque? Pode confiar. Certo, vamos fechar a nave. Aí fica difícil. Olha que me reviveu, né? Não tem nem como. Estimulante, BD! Preciso de ajuda! Batendo na nave. Saca agora. Oi. Vamos ver como é que o cara sai. Ah, olha que legal. Preciso de ajuda. Eu não fui aqui pra esse lado. Dá só uma olhada aqui. Ainda bem que eu vi. Mas
Crianças, o momento do encontro chegou. Usem suas habilidades sabiamente. Ai, fiz merda. Explorei tudo, né? Conseguiu! Conseguimos. Não estaria aqui se não fosse vocês. Eu ficava sentado em Braca sonhando em invadir Coruscant com os sobreviventes do Conselho Jedi. Em vez disso, a esperança da Ordem é um apostador, uma Jedi caída e um Padawan fracassado. Um bando de fracassados. Pode contar com isso. O BD é o único confiável. Deixou Cordova deletar suas memórias para que ficasse e nos guiasse. Mas estão dispostos a sacrificar tudo. A continuar mesmo quando parece ser impossível. O fracasso faz parte da jornada. Agora eu entendo. Obrigado. A todos. BD-1, fica de olho no Cal por nós. Agora não. Tô muito ocupado. Ok. Deixa eu meditar. Acho que eu ainda não tenho 3 pontos de habilidade. 2 só. Não sei se aqui troca de roupa. Ou você não precisa de estação pra trocar de roupa, não lembro. Acho que não precisa de estação pra trocar de roupa. Deixa eu ver, que cansei dessa roupinha dele, vou trocar. Aí, ó. Poncho. Voltar pra jaqueta, né? Amarelo. Agora ele combina de amarelo. Diamantes amarelo. Aquela branca só pra variar um pouco. Pra onde nós vamos? Aí, a gente não viu os destroços de uma nave em Zefo? Será que tinha alguma coisa de valor? Nós temos que voltar pra Datomir? Então tá, né? Vamos pra Datomir de novo. De volta pra Datomir, então. Datomir, né? É hora de encarar ele. É. Está pronto pra enfrentar seu passado. E quanto a você e a Trilla? Não sei se algum dia estarei pronto. Sabe o que tem que fazer pra começar a se curar. E estou muito orgulhosa de você. Tenho meu próprio caminho. Eu tô aqui se precisar. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira.
Vamos ficar bem. Vamos ficar bem. É, vamos ver se as bruxas estão aqui soltas ainda, porque... Elas estão em todo lugar. Tá. É lá pra cima que a gente tem que ir. Passagem aqui que tá não explorada seria aqui. Parece embaixo, né? Eu não acho que tem como explorar aqui. No mesmo lugar, né? Vai pra cá. Será que é ali? Morri. Tá. Aranhas. São fortes, mas elas estão em grande quantidade. Então eu posso ir reto aqui, né? Ajuda, BD! Consigo aumentar minha skill se eu achar. Ah lá, já achei. Por aqui, não é? Tem uma porta que eu consigo usar. Onde que dá isso aqui? Já tá disponível, mas não tenho necessidade de ir por ali. Pra matar essas duas de boa. Vai recuperar a vida aqui. Árvore de habilidade. A gente quer isso aqui. Poder da amizade. Deficiente por onde perdeu, recupera completamente seu medidor de força. Tá vendo? Isso aqui que eu queria. Essas bichinhas aqui de novo. Pronto, acertou. Ele errou. Massa.
Ué, tem um monstrão lá. Tô gostando disso não. Ih, é um robôzão. Eita porra. Ei, é o nosso alvo. Decolando. Preciso parar. Ah, ele é um Mandalore. É muito pra você. Eita. Na sequência. Tenta me pegar. Você parece pequeno. Agora. Ele é bem rápido. Ah, ele nossa tá senhora. Ficando. Você vai cair. Achei que ele era mais forte. Não vai te pegar. Se liga! Luta contra dois vou ficar complicado. Vamos terminar isso e receber. Tá vendo? Aqui! Aqui, amigo! Cuidado com os olhos, amigo! Quer uma chance com ele? Não doeu tanto! Ainda te pega! Eu vou te derrubar! Rápido, né? Isso, agora é só você. Tenho algo pra você. Me pega agora. Complicado matar esses dois, tá? Quase que eu não consegui. Deu um Mandalore. Caçador de recompensa da prole de Arshun. Comando da prole de Arshun. Tá. Combina frequentemente disparos de blaster, mísseis e lanchas-chamas. Avote com cautela, totalmente dependente da mochila. Propulsor, destrua para incapacitá-lo. Vale, BD. E o outro? O outro robôzão era inimigo. É, vilão na verdade. Lógico que era inimigo. Vamos lá. Preciso recuperar minha vida, né? Que foi uma batalha muito dura aquilo. Por pouco eu não sobrevivi. Foi complicado, complicado. Sem pontos de habilidade para usar. Te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. Vamos ver. Poder não é a resposta. Mestre, eu nunca vou esquecer. A perda já é uma parte de mim. Eu vou honrar suas lições. E
e o seu sacrifício. Lembre-se, a persistência revela o caminho. Eita. Agora o tempo ficou sério. Invasor! Acha que vai me vencer? Preciso me esforçar! Cairia bem, amigão. Agora. Por aqui, né? Você decidiu voltar. Sim. Corajoso. Ele sabia que ela estava atrás. Pode ser. Mary, não é? Eu sou o Cal Kestis. E tudo o que te disseram sobre o Jedi não é verdade. É o que diz, Cal. Malikus falou muito também. Taron Malikus fez parte da minha ordem, mas o que ele é agora, eu... não faço ideia. O que eu sei é que ter um sabre de luz não faz de você um Jedi. Como que ele dá o sabre então, de luz pra ela? Éramos guardiões da paz. Fomos traídos por quem protegíamos. Caçados pelo Império, eu... talvez seja um dos últimos deles. Eu era uma criança quando eles atacaram. Um guerreiro de metal carregando isso avançou sobre nós e eliminou meu povo, minhas irmãs, até eu ficar sozinha com os mortos. Então Malikus veio e me prometeu vingança se eu dividisse os nossos segredos com ele. Eu sei muito bem como é perder tudo. E o Malikus errou em usar isso contra você. Não temos que ser inimigos. Vai precisar disso. Ah, lá vai ela de novo. Estarei observando. Vamos dar o fora daqui. Muito interessante, então. O Malikus está à frente. Você ainda pode voltar? Não dá. Muitas vidas em jogo. Descanso final. O Cal retornou para encarar a sombra de Jaro Tapal. Ele havia entendido que a única maneira de derrotar Jaro era aceitar seu passado e seguir em frente. Ele se ajoelhou diante do espectro de Jaro, fazendo com que a aparição se desfizesse. Enquanto Cal e VD seguiam para a tumba de Cogete, eles encontraram Marin. Dessa vez, no entanto, ela estava disposta a conversar. Cal compreendeu que ela pode ser a única sobrevivente do massacre das irmãs da noite perpetrado pelo general Grievous durante as guerras clônicas. Meryn aprendeu sobre o expurgo Jedi e Cal renegou Malikus como um Jedi Mas caído. De quem? Inocentes. Crianças sensitivas à força que serão caçadas e mortas. Como nós. Olha... uma estátua com a mão pra cima, olha. Várias estátuas. Parecendo pedindo ajuda. Mas pedindo ajuda de... pra quem? Olha. Várias estátuas. O que tem aqui?
eco aqui. Uma coisa terrível aconteceu aqui. É, um massacre. Nossa, ganhei muitos pontos. Eles mataram sua espécie em sua busca por poder. O cara tá ali me esperando. Eita. O cara fez a ponte pra mim. Ele tá tipo preso aqui, né? Cal Kestis? Malicus? Bem-vindo. Lá vamos nós. Veio começar o treinamento? O que te atrai nessas ruínas a ponto de arriscar a vida? Eu te pergunto a mesma coisa. Há poder nelas, além da compreensão dos Jedi, poder que eu controlo. Eu posso te oferecer o mesmo. Você não entende? Eu não estou interessado em poder. Eu quero restaurar a ordem. Restaurar a ordem Jedi? Ah, pobre tolo. Ela acabou. Ela caiu muito antes do expurgo. Ela caiu. Sufocada pela tradição. Surda pelas glórias passadas. Cega pela guerra incessante. Talvez. Mas nunca acaba, Malicus. Estamos aqui agora. Podemos aprender. Reconstruir a partir dos erros. Jedi aprendendo. Não há futuro para eles. Por que você não vê isso? Está na hora de algo novo. Você e eu. Podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. Não. Então, Dathomir, será o seu túmulo. E lá vamos nós. Minha mente é afiada. Muito rápido para você. Ele não sente nada, né? Vem lutar! Covardes, fogem. Não fugi. Tente de novo. Eita. Aqui. Você não é poderoso o bastante. Não sou, mas eu posso ser. Só uma questão de perspectiva. Oh, não consegui desviar, não. Eita. Me acerta! Acertei, já. Sua vida já tá na metade. Você é um miserável. Você... Vamos. Agora sim. Eita. Eu errei ao pensar que ficaria ao meu lado. Ajuda, BD. Morra logo. Você não tem direito a Dathomir. Não tem direito à magia.
Levante, Cal Kestis! Você não morreu ainda. Ela vai ajudar. Não adianta se esquivar. Eita, virou um maluco agora. Golpe de sorte! Eita. Não tem como se você matar ele. Não consigo desviar. Você morre agora, Maliko! Você não é poderoso o bastante. Só covardes fogem. Já comecei a luta dele, tava com 2 de vida. É complicado, complicado. Consegui chegar até na metade. Mas agora com mais vida, vamos ver, né? Se a gente vai ter 3 de vida. Você cometeu um erro, Jedi. Ah, tem outra coisa, né? Deixa eu ver quanto que eu tenho de... Ah, eu tenho 1 ponto de habilidade. Pera aí, galera. Pode voltar pra lá. O que que eu vou colocar aqui? Não, empurrão. Empurrão não. Puxão não. Não. Posso colocar esse aqui, né? Não vai fazer tanta diferença assim, que eu tava usando mais um sabre. Mas até um pouquinho. Olha ali! Não deixa ele. Vale a pena lutar contra esses bichos ali, não. Perder vida à toa. Tô atrás dele. Vamos ver se ele consegue passar aqui. Acho que ele não consegue, não. Opa, onde você tá indo? Que é isso? Meu amigo, eu nunca fui te recuar da busca por conhecimento. Vamos lutar. Anda! Você não vai me acertar! Isso não foi nada! Eita! Anda! Não adianta se esquivar. Eita, vou morrer. Aqui. Thank you.
Eita! Nossa! Estimulante, por favor! Vê, Padawan! Eu tenho foco! Agora que vem a irmã. Aí, ó. Eita. Tente de novo. Não vou deixar você me derrubar. Você é hábil como sabe. Só covardes podem. Eita! Agora, vamos terminar isso! Eu sobrevivi à coisa pior. Aí, ó. Agora eu vou matar. Eita! Minha mente é a piada! Vem, irmã, vem, irmã! Aí, ó! Vamos! O que é isso? É como você disse, Malicus! Datomir! Será seu túmulo! Olha! Que ele repouse nas trevas com seus segredos. Até que a morte o leve. Por que me ajudou? Para livrar da Domir desse parasita. Então é isso, meus caros, vamos terminar aqui, mas esse vídeo foi aí uma horinha de gameplay com vocês aí, onde a gente matou aquele Jedi do mal, e agora a gente tem uma nova amiga que é essa bruxa, a irmã, que sobreviveu a essa chacina que aconteceu aqui. Então a gente vai conversar com ela no próximo episódio, eu espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, e eu vou trazer cada vez mais gameplays para vocês, e em breve estarei comprando o PlayStation 5 pra gente jogar o Hogwarts Legacy, vamos jogar também The Last of Us, que eu sempre quis jogar, vamos jogar Uncharted, vamos jogar God of War, e assim que lançar o Resident Evil 4 eu vou comprar ele pra gente jogar junto aqui também. Então é isso, até o próximo vídeo, abraços!